cortes da live. Não teve introdução. Alexandre na área. Milho. Milho folha. Milho. Tudo é feito de milho. Milho folha. Milho milho. Milho fogo. A teoria é interessante, mas aquela coisa brilhante lá no alto é o sol. Fora. Ateu. Pessoal, a gente não estava com pressa. Ei, Diego, tira isso da boca. Você não sabe por onde andou. Puxa, por um instante, achei mesmo que você ia me comer. Eu não como porcaria. Quer dizer que você não come? Você não come porcaria? Poderia dizer... Nem duplo sentido. Dizer seu nome, madame. É Susan. Não, não, não. Ele se refere ao seu nome de monstro. Do tipo que as pessoas te chamam quando você aparece por aí, assim, ó. Cuidado! Lá venha! Susan. Só de gritar o quanto quiser, senhorita Rocha, porque ninguém vai ouvi-la. Ué, por que ela não tá gritando? Senhorita Rocha, será que não poderia? Ah, sim. Mas esse é um gritinho sem graça. Gostei mais desse. Espero que tenham aprendido uma lição valiosa. Nunca fujam de casa. Nunca comam uma casa de baleias. Nunca falem com estranhos. É isso aí, nunca falem com estranhos. As pessoas nunca são o que parecem. Ah, claro, segurança é importante. Andem sempre com máscaras de gás. Nunca se sabe, né, não? Que cheiro é esse? A molecada tá nervosa. Soltou umzinho pra aliviar a tensão. Normal. Peraí, tá podre, hein? Oi, como vão? É, pois é, tá tudo tranquilo aqui. Só um probleminha, bobagem, uma questão interna. Coisa nossa. Inclusive, meu amigo ficou um pouquinho maluco. Acontece com todo mundo, né? Vocês sabem como é cidade grande. Ele pirou um pouquinho na batatinha. Ai, não fala aí que eu pirei, não. É um cototiço. Tira daqui. Dá pra dar um tempo. E eu chamo isso de arremessador! Mãe! Eu sei, vai dar errado. Dá até vontade de sentir pena dele. Perdi a vontade. Querem beber alguma coisa? É sempre assim, ele tá sempre fugindo da responsabilidade. Gente, vocês me desculpem, tá? Esses dois não são sempre assim. É o meu sonho! É. Quando é que ele vai parar com isso? O garoto não faz esse barulho, não! Cadu! Isso é muita falta de respeito. Eu nunca faria isso. Talvez você não faça com a boca. Ai, essa é a diferença entre você e eu. Ótimo, ótimo. Pessoal, quero que conheçam o garfinho. Olha só que coisa! Olha como os braços são longos! Lixo? Não. Brinquedos. São todos brinquedos. Lixo. Não. Aquele é o lixo. Esses são seus amigos. Lixo. A garagem sumiu. Café, almoço e jantar sumiram. A minha vida sumiu. E a culpa é toda sua. Você vai fazer o quê, Bug? Gracinha, achei que tu ia me jogar, mas pensei, é ruim, hein? Olha lá, vou aparecer! Estamos trabalhando para um futuro melhor hoje. Nós somos Monstros S.A. Somos Monstros S.A. No susto e no grito, fazemos bonito. Não dá pra acreditar. Oh, Mike. Eu tô na TV! É, você me viu? Eu sou um galã! Sem formalidades, irmãos. Minha humana está em perigo e eu... Oh, que é isso aí? Ah, é, desculpa. Quer cheirar o meu antes? O quê? Dave. Ele invadiu o nosso sistema. Cadê o som? Dave, seu microfone não tá ligado. Aperte o botão com o desenho de microfone. Toda vez que um vilão liga pra gente, isso acontece. Alô?
Alô? Agora a gente te ouve, mas não tá te vendo. Como é que é? Ah, parece que estou falando com meus pais. Afim de bolo de carne. Ué, hoje é o dia da sobra. Nossa. Tem carne, massa. O que é que você quer? O Toninho Rodrigues. Cala a boca. Ué, tu quer? Eu falei cala a boca, seu mala sem alça. É, ela quer não, sim. Não gritem na mesa vocês dois. Amor. Crianças, obedeçam a mamãe. Primeiro, pra mim, esse primeiro é o melhor, cara, na moral. Agora chega! Eu não acredito que você esteja tão preocupada com um homem. Ah, esse é diferente, é honesto, é doce. Qual é? Nunca me faria sofrer. É um homem. Além disso... Você tem graça, já gostei de você. Meu nome é Mate. Mate? É, que nem tomate, só que sem um tô. Quase, foi por pouco. Não. Foi horrível. Me deve uma. Eu não quero ver um homem pelado nunca mais. Foram embora sem mim. Fazem isso todo ano. Eu não entendi porque que o outro tava escovando o dente. Ele botou a boca na hold de algum cara correndo pelado sem querer. O quê? Por quê? Será que ninguém gosta de mim? Será que ninguém se importa com a preguiça City? Tá legal, eu vou sozinho mesmo. Hã? Que nojo. Ei, seu gorducho, faz outro lugar da próxima vez. Que nojo, que nojento. Lobinho, Wanda, Fred. Esse cara é demais, ele é do balacobaco. Vem cá, tu malhou tanto, só sobrou a cabeça. Aí, esparadrão, tem volta, hein? Eu só estou dizendo que o garoto não era nenhum matador. Meu Lene é um matador, está ouvindo? Um matador com sangue frio, olha lá. Quem pediu esterco a milanês? Esse tubarão é meio iague, hein? Olha aí, gosmento, bom apetite. Era sem sal! Por que isso é tão importante? O vovô já controla o tempo. Você é louca! Eu reparei que você reparou que eu estava te reparando. As mulheres ficam muito desconfortáveis diante da minha beleza. Mas você está confortável demais. Não, para. Tô falando sério. Ah, já que insiste. Ai, que cosquinha, não aguento. É silicone? Vetor, sou eu, porque eu cometo crimes com direção e magnitude. Ah, é? Tá bom, Pete Robô, se acha que pode mexer com meu irmão, você é o maior gatinho. Oi. Oi. Eca! Vou te mostrar como é que se faz. De tanto andar com aquelas bruxas, eu aprendi uns truques. O seu cérebrozinho de ogro não poderia nem compreender a complexidade das minhas dobraduras poligonais. O que é que você está fazendo? É, e não dá pra fazer meu origami com você colado no meu cangote. Obrigado. Olha, é assim que tem que fazer. Dobra esse pedaço aqui, faz essa letra combinar com esta, traz esse cantinho pra cá, e se fizer direitinho, vai te dar a dica do que tem que fazer. Pronto. Seja o maior farofeiro. Farofeiro? Me dá isso aqui. Beijo do amor verdadeiro. Oh, só topo se me levar pra jantar antes. Cara, o Shrek é maravilhoso, cara. Na moral, mano. Bom, daí, gente. Esse daqui eu tô na dúvida. Eu não sei. Se vocês estiverem vendo no YouTube, show, tá? Porque tem muita cena aqui que tá meio longa aqui e eu tenho medo de dar ruim. Mas, caso estejam vendo no YouTube, espero que tenham curtido aqui minhas reações, cara. Essas animações são muito boas. E, mano, cara... Tem umas aqui que eu não assisti a primeira, no caso. É aquela... Meu malvado favorito, por incrível que pareça, até agora eu nunca assisti. Eu sei como é que são os Minions e tal. Eu sei como é que é o personagem lá do meu malvado favorito. Mas o filme mesmo, eu nunca parei pra assistir, tá ligado? Entre outros aqui que apareceram, que eu não vou lembrar o nome agora. O Bolt, se eu não me engano, né? Aquele cachorrinho branco lá, eu não assisti. Enfim. Mas, cara, as animações e em conjunto, no caso, com a dublagem. Caraca, fica muito bom, cara, na moral. Mas é isso, gente. Vou ficando por aqui. Espero que tenham curtido o meu react. Até a próxima. E valeu. Alexandre, o homem que resistiu.
sobre.